Santana do Acaraú, boa noite, Ceará, Brasil e mundo. Aqui, Lion Gomes e mais um Amics News para você que está acompanhando. Temos aqui, presença de Domingos sábado, os comentários, né, com a gente. Ok, boa noite, Gomes, boa noite, Igor Braga, boa noite a todos os internautas que nos acompanham nesse momento no Amics News. Com mais informações para você que nos acompanha, Santana do Acaraú e em toda a região norte do estado do Ceará. Lembrar... Nós também aqui a presença do assessor de comunicação da Prefeitura de Santana do Acaraú Nosso mesmo Jonathan Vale, que vai dar o seu boa noite agora, né Gomes? Boa noite Olá. Vamos para as manchetes, né? Daqui a pouco o Jonathan vai se apresentar, o assessor de comunicação da Prefeitura de Santana do Acaraú E vamos às manchetes de hoje Comemoração do Dia de Combate ao Alcoolismo. Vamos lá. Situação da Covid-19 no Brasil, Ceará e Santana do Acaraú. O governo do Ceará lança o programa Agente Jovem Ambiental e o Auxílio para profissionais do setor de eventos. Mais uma do governo do estado do Ceará que determina toque de recolher a partir de hoje. E a Petrobras sobe preço da gasolina pela quarta vez no ano e o diesel tem alta de 3%. Vamos falar também sobre o recadastramento dos servidores públicos do município de Santana do Acaraú. Essas manchetes você vai acompanhar a gente a partir de agora. Aqui você que está. Interagindo com a gente, já tem gente aqui mandando recado, mandando alô, e nós queremos agradecer, né? A gente começar nosso programa que hoje a gente tem que ser bem mais rápido. E vamos lá para a primeira informação dessa noite, né? Dia 18 de fevereiro, dia nacional de combate ao alcoolismo. Um dos principais problemas de saúde pública no Brasil, onde cerca de 15% da população é dependente do álcool, a maioria, homens, jovens entre 18 e 29 anos, o alcoolismo tem em 18 de fevereiro de cada ano a data registrada como Dia Nacional de Combate ao Alcoolismo ou Semana Nacional de Combate ao Alcoolismo. Domingo, o que você acha disso aí? O é que você acha de ontem. <laughs> Rapaz, você mexeu com muita gente, mexeu nessa notícia. Boa noite mais uma vez a todos. Eu vou resumir, né? É uma data importante que eu não sabia que tinha. Estou sabendo agora. Rapaz, eu sou disso hoje eu também. também. Eu, ó, o, o Lai Gomes é dono de bar. Eu sou consumidor. O João é consumidor. O Ico é Consumidor a gente é sabe, O Ico é que sabia quem foi que trouxe a matéria, né? Rapaz, e o Alca é tão bom que eu acho bom. Vender e beber também, né? Um só, não, né? só não é excesso, só não né? Pode ter excesso, é, não é. pode ter excesso, não. Eu acho que é importante, sim, combater o excesso. Infelizmente, muitas pessoas, é, cidadãos, são vítimas desse excesso. É uma realidade. Isso é verdade. Mas, às vezes, Domingo, a gente também tem que ver que o ser humano, ele, cada um tem um organismo diferente. Tem gente que consegue ter o controle, tem gente que não se controla, então começa a fazer besteira, né? Então, não é por aí. A gente tem que respeitar a ideia de cada um. Agora, é importante frisar que a gente não pode também cair no excesso e demasiadamente o consumo, né? O álcool, para muitas pessoas, é uma diversão, para outras é um vício, para outras é uma maneira de distrair, divertir. Então, cada um tem o seu jeito, e a gente tem que respeitar, né? Com certeza, com certeza. É, é, uma, é um debate importante. Como eu disse, eu não sabia que esse dia, mas quem é, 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 Geralmente, os lares, eu acho que a grande porcentagem, não sei precisar, é bom pesquisar depois, dos lares brasileiros tem problema em casa com alcoolismo, seja o pai, seja o filho, exemplo, o, o devido ao excesso. Né? Existe o, o, o consumo, como você falou, o consumo com moderação, que as, as próprias empresas recomendam. Mas ah, existe o excesso. Aí a gente conhece isso de perto, é sendo testemunha é, real disso. É, depende de cada um, né? É, é, vamos certeza. aguardar a produção falar para a, hora eu, do eu João entrar com a gente. Eu gostei dessa notícia. Vamos aguardar é. a hora que o João então se apresentou ainda, que é o, o assessor, ele vai estar aí. A gente vai para a próxima matéria, né? Isso. Então vamos lá. A situação da Covid no Brasil, Ceará e Santana do Acaraú. Nos últimos números do levantamento do Conselho Nacional de Secretários da Saúde. E do Ministério da Saúde sobre a pandemia do novo coronavírus no país, são os seguintes: o Brasil registrou 9.978.747 casos de Covid e 249.090 mortes, confirmado pela doença até às 18 horas desta quarta-feira, dia 17 de fevereiro de 2021. São 1.150 mortes e 56.766. Novos diagnósticos a mais que o dia anterior. O Ministério da Saúde afirma que 8.950.450 pessoas estão recuperadas da doença e 786.207 permanecem em acompanhamento. No Ceará, são 408 mil casos e 10.868 mortes. Em Santana do Acaraú, de acordo com o último boletim do dia 16 de fevereiro, são 64 suspeitos. Alô, você de Santana, preste atenção nessa informação. São 64 suspeitos aqui em Santana, do Acaraú. Para você que é de Santana, que está acompanhando o nosso trabalho, é bom que se atente para esses números. E 1.312 casos confirmados. 77 pessoas estão em isolamento, e dois internados, e até agora, 32 óbitos. Domingos. É só é bom lembrar que esse estado que você passou agora é de todo o período, né? E, e aí, eu venho acompanhando esse. Todos os dias eu dou uma olhada, depois né? que a nova gestão assumiu, está sendo atualizada novamente, que teve uma época que tinha parado um pouco. E aí, a gente está acompanhando, e graças a Deus, Santander não está tendo um crescimento tão grande, não, graças a Deus. Está, é, tá, digamos assim, está no nível, na minha visão, boa, porque né, nós tivemos aqui, por exemplo, naquele período lá, bem acelerado, tivemos 31 óbitos Aí estacionou, em 31, estacionou, estacionou, estacionou. Há pouco tempo foi que veio ter um óbito. De pass... 16. 16, correto. no dia 16. Ah, 16. que já, já tinha 18 aí, ah, né? Pronto, o Jonathan ratuosa 18. Mas eu também peguei de 16 aqui. Peguei. Aí tinha dois internados. A não ser que do dia 16 para cá aumentou. Correto? O Dianto pode complementar isso. Boa noite, John. Pronto. Queria agradecer o convite, Braga, Laio Gomes, Domingo Sávio. Né? E, e, assim, abraçar os telespectadores que estão em casa nos assistindo. Né? É, só atualizar né, o, o, o boletim epidemiológico de hoje, que saiu hoje, né? Município, nós temos 51 casos suspeitos, 1.324 confirmados. 1.281 descartados, 32 óbitos, 2 internados, 1.266 curados, 2.656 notificados e 75 pessoas em isolamento. Perceba aí, viu, o meu amigo Lai Gomes e internados em casa, perceba que na atualização que o Diogo traz, diminuiu aqui o número de suspeitos, diminuiu o número de isolamentos também. Isso é coisa boa para nós. Com certeza. Isso é isso coisa é... boa para a gente. A gente, é, eu que faço parte da administração do atual prefeito, do meu Deus, Paulo Braz, a gente vê a preocupação, Domingos e Laio, da Secretaria de Saúde né, com a questão do, da pandemia, com a questão do isolamento social. Mas, infelizmente, a população também não colabora. Né? Se a gente bota a vigilância sanitária na rua para fazer as verificações junto com a polícia militar, o povo acha ruim. E quando os casos aumentam dentro do município, aí o pessoal coloca a culpa na administração, coloca a culpa em vereador, coloca a culpa em qualquer pessoa que faça parte do poder legislativo, mas... mas é, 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 o problema não são eles o problema somos nós porque isso é uma coisa que é particular eu tenho que me cuidar você está em casa tem que se cuidar a gente não pode estar tá criticando é, o poder legislativo é, que não faz nada que está de braços cruzados mas a gente está vendo você está vendo o Igo Braga vê né que a fiscalização está intensa, mas as pessoas ainda não compreendem isso. E isso é, é, é um problema muito sério. É ontem eu estava em Fortaleza e eu estava ouvindo a rádio 93 quando o presidente da Unimed do Estado do Ceará, das Unimed do Ceará, disse que se a população não se cuidar, ele botou um mês aqui estado do Ceará entra num colapso né, do Covid-19. Mas o pessoal não faz a sua parte. É, eu, eu quero só salientar aqui uma coisa: eu concordo plenamente com o que o Jonathan está falando. A gente tem repetido aqui nos nossos programas né, que é, as pessoas têm que fazer a parte dela. Eu quero aqui louvar e quero parabenizar nesse momento. A administração está fazendo um papel muito bonito, porque eu estou vendo a Vigilância Sanitária nas ruas, inclusive muito cedo. Eu acordo muito cedo, venho para o meu comércio também muito cedo, e quando eu chego, já vejo o carro da Vigilância em Saúde passando. A polícia militar também está desenvolvendo um papel muito importante. Quero parabenizar aqui ao comandante aqui, eu não sei se ainda é destacamento, porque é, tem uma delegacia. É o é Que também está Suf. fazendo um bom trabalho. De parabéns aí. Polícia Militar aqui de Santana do Acaraú, que também está dando um acompanhamento juntamente com a vigilância. Agora, como o Jonathan falou, a gente tem que fazer a nossa parte. Né? E eu vejo que muita gente não está fazendo ainda. Graças a Deus, pelo tamanho do nosso município, pela população que tem, ainda não está essa coisa demais. Mas a gente não pode pensar nisso. A gente tem que pensar que nós temos, principalmente nós, temos que ter o cuidado, as nossas famílias. É porque de repente pode acontecer, eu já tive casos na minha família, graças a Deus, não foi nada muito, não foi nada demais, mas foi comprovado, graças a Deus, não ficou sequela, pelo menos até agora não apareceu. São pessoas que se cuidam. Agora eu fico imaginando as que não se cuidam, ficam aí à mercê do tempo, ficam aí como se nada estivesse acontecendo. Não é por aí, minha gente, isso não é brincadeira. Vamos levar a sério. Enquanto Santana ainda não está em colapso, porque pode de uma hora para outra a coisa mudar. Nós temos aqui, Maio, né? Santa Quitéria. Aqui em Santa Quitéria já está faltando oxigênio. Em Santa Quitéria já está faltando oxigênio. E lá estão pedindo ajuda do governo do Estado para que não deixe faltar. Eu estava acompanhando hoje, na cidade do Cariré, nesse período do carnaval, aumentou 43% os casos. Da, do Covid-19 lá, só no período do carnaval. Né? É. Nós tivemos aí, é bom frisar aqui o seguinte, o domingo também vai falar, é que nós tivemos três períodos pesados, seguidos. Que foi o período da eleição, que teve aglomeração em todo canto, né? E. Fim de ano, né? período do final de ano, que não teve festa ao público, mas teve muitas aglomerações dentro de casa, em residências e tal, e tal, e tal. E agora, depois, o Carnaval. Não houve Carnaval, mas houve muita aglomeração em todo o Brasil. Eu fiquei estarrecido com o que eu vi que aconteceu no Rio de Janeiro. As aglomerações... Depois, é isso? verdade. É, Domingo, acho que você deve ter acompanhado também. Com certeza. E, e não é só Santana, é geral, então a gente tem que ter essa preocupação. Depois dessa notícia eu vou comentar sobre o decreto, que é mais importante. Pode seguir. Então, os comerciais. Tem algum comercial? Vamos, vamos lá. Em seguida a gente vai. Acho, entrevistar como junto, o como né? tema aqui da IND é ainda, era bom de falar sobre o decreto, a gente continuava. Importante. Na matéria desse decreto aqui, que é, que é o que está mudando. Então movimentando vamos lá para o, o decreto, Brasil. né? E antes eu quero mandar uma boa noite para o Jacinto, que hoje que está acompanhando a gente, ele não disse aonde. Mas a gente agradece, já sinto que sempre acompanha o nosso trabalho. E você que ainda não está acompanhando, se liga com a gente, manda a sua pergunta para o Jonathan, ou diz onde é que você está, fala seu nome que a gente vai mandar aqui um alô para você. Então vamos lá, né? Vamos lá, vamos nós. Só agradecer os nossos patrocinadores, Gomes. A embalagens e Bomboniel está lá em Fortaleza, mas distribui para todo o Ceará no 85 987 50 20 47 em embalagens e bomboniere. Também é, o frigorífico suíno e Cia, carne de qualidade com nossos parceiros Alexandre e Jonathan. É só ligar no 981 09 65 -58, suíno e Cia também aí, nosso parceiro da Mix TV Alternativa aqui conosco, a Clínica Nossa Senhora de Fátima. É isso aí, exame, consulta, todos os dias. Você marca pelo 999-890221. Clínica Nossa Senhora de Fátima. E exame de vista é lá na Ceará Óticas. Você pode ligar no 0800-591-11. 51, Ceará Ocas, exame todas as quartas-feiras. Lion Gomes, é com você. aí, vamos lá, né? Vamos lá, a matéria, governo do Ceará determina toque de recolher. O que é o toque de recolher? Entenda a medida adotada no Ceará para frear a Covid-19. Entenda quais as consequências da proibição de circulação de pessoas a partir das 22 horas. Entrou em vigor no Ceará por 10 dias. A partir de hoje, então, quinta-feira, é o chamado toque de recolher, uma medida de controle de circulação para barrar a velocidade de disseminação da Covid-19. Conforme o decreto publicado no Diário Oficial do Estado, fica proibido todos os dias a permanência de pessoas em ruas e espaços públicos. Entre 22 horas e 5 horas do próximo até o próximo dia 28 de fevereiro. Segundo com é, Arsenia brack procuradora advogada e presidente da Comissão de Estudos Constitucionais da OAB Ceará, ela separa alguns pontos para entender o que é toque de recolher e quais as implicações. De acordo com a Sênia, não há como definir se o toque de recolher é constitucional ou não, pois é uma situação que nunca foi vivida. No entanto, ele é permitido como medida de segurança e saúde pública, segundo definiu o Supremo Tribunal Federal. Essas medidas são de responsabilidade de estados, municípios e união e elas podem variar de acordo com a necessidade de intervenção estatal, contou a advogada. Muito, bem, muito bem, comentando aqui, depois o João continua. Bom, primeiro eu queria, não posso deixar de fugir das minhas opiniões próprias, que a gente tem direito, né? Primeiro, eu sou radicalmente contra esse estoque recolher. E é, eu justifico dizendo o seguinte: não vejo necessidade no momento, principalmente para a nossa realidade estando no Acaraú, como nós acabamos, e aí agora é bom deixar claro, que esse decreto e o prefeito também, que acabou de assinar. É do governo do Estado, ele está seguindo as orientações do governo do Estado. Isso aí não, não se discute, diferente do que ocorreu no passado sobre os bares lá. Então, assim, eu vejo, mesmo assim, não vejo necessidade, porque aqui nós provamos, aqui, há pouco tempo, que os casos de Santana estão, digamos, entre as sob controle. Né? Não está tendo problemas graves em Santana até o momento que justifique toque de estando do Acaraú. O que, que eu quero dizer com isso? E nem fechamento de comércio da forma que está sendo fechado. Por que, é que eu estou me posicionando assim? Estou plenamente a favor e concordo com o Gomes. O trabalho da Vigilância Santana melhorou muito. Está sendo bem feito o trabalho. Até a Câmara Municipal, toda sexta feliz, vão lá fiscalizar. Isso é importante ter isso essa presença, essa pressão psicológica. Estou plenamente a favor da orientação, do não aglomerar. Estou totalmente a favor. Agora, toque que recolher. 10 da noite, um horário que tem menos pessoas nas ruas, primeiro por quê? Olha é a contradição. Se está tudo fechado, o que, é que eu vou fazer na rua? A não ser pegar meu carro para ir um hospital, para ir uma farmácia, uma coisa rápida. O que, é que eu vou fazer na rua? E se tiver na rua, por acaso alguém conversando numa calçada, errado é depois de 10 horas da noite, não, vê, não tem essa aglomeração. Então, o que eu estou colocando, desde o início, meu posicionamento, estou sendo contra tal de recolher, contra fechamento de comércio. Nessa situação, porque o que eu quero dizer é que o coronavírus não está no comércio, não está no comércio aberto ou fechado, até porque tem um horário de funcionamento, certo? Mas ele está na aglomeração, o risco maior é aglomerar. É bom deixar claro aqui que o que eu acho: eu não sou especialista em saúde, não sou vigente, não sou médico, não sou nada disso, mas eu, eu até compreendia que esse toque recolhido do governador. Pôs para Fortaleza, que está tendo problemas mais graves, talvez Sobral, região metropolitana, os grandes centros, mas cidades pequenas como a nossa, que já tem uma economia já é, é, em, em super dificuldade, né? Uma economia que não tem geração de emprego. Aí o Gomes não vai mais poder. 5 horas da tarde tem que fechar. Cinco horas da tarde tem que fechar. O cara que vende o espetinho na esquina não vai mais poder vender. Né? O, o, o trilhazinho não vai mais funcionar esse período. Né? E esse negócio de auxílio, que vamos criar auxílio, para ajudar esse auxílio primeiro, não chega a todos, não chega. Ele ameniza alguns problemas, como o primeiro momento que era maior, agora vai ser 250. Aqui no Ceará estão criando um aí para artista, que é importante, mas não resolve o problema. Claro que os artistas não poderiam liberar os artistas para tocar. Aí não. Mas dizer toque de recolher, nesse momento, tem necessidade em todo o Ceará? Não tem. Por que, que o governador fez isso, mim Sávio? Eu estou perguntando por quê. De, todo, veja bem, pessoal, para todo o Ceará eu estou sendo contra, a forma está sendo colocada. Né? Eu acho isso, assim, uma, uma agressão, o momento político que nós vivemos, da economia, politicamente falando, da economia do nosso país. Nós temos mais de ano em pandemia, mais de ano, com dificuldade Aí quando vem a vacina, tá sobre nem nem quando estava naquele quente mesmo no começo não fizeram isso, porque eu fico perguntando por que Gomes que todas essas medidas duras que estão tomando agora não foram tomadas no auge do negócio, não foi feito, no início, não foi feito isso, não foi feito, até a máscara deixaram por último. Então eu repito aqui para encerrar, deixar os internautas comentarem, é o drone, sei minha opinião vai ser sempre essa. Sou a favor da vigilância na rua. Sou a favor da orientação, do uso da máscara, né? do, do, do não aglomerar, o dono do bar funcionasse o restaurante, o comércio. Podia ah, tá o um mercantil. Não pode estar tá muita gente dentro do mercantil. Pronto, tem que ter um limite de entrada. Como teve uma época, uma filas, né? Que só podia entrar tantas pessoas por, por metro quadrado, isso aí eu sou a favor de fazer esse controle. E outra, principalmente. É ter uma orientação permanente nas comunidades que hoje está melhor, como por exemplo a gente, saúde, os agentes endemias, né? De olho em alguém suspeito, de olho em alguém que chegou, porque tá aí, ó. Qual é a contradição? Tem um toque de recolher, fecha isso aqui, mas os ônibus, as topiques vão continuar rodando. A semana passada não puderam rodar. Agora não pode rodar as tópicas, aplica o toque de recolher. Não, aí diz assim: eu, vi, eu até estava lendo daqui até antes de chegar aqui, diz assim: não, vamos intensificar a fiscalização nas torpicas dos ônibus. Vamos intensificar. Primeiro, o Santana nem guarda municipal tem. Como que a vigilância vai se virar sozinha? A polícia militar não tem como estar todo o tempo acompanhando, não tem como. Nós não temos estrutura para isso. Então, encerrando aqui, na minha visão. O governador Camilo de Santana aumentou a dose muito, no caso de todo o Estado do Ceará. E aqui para Santana, agora eu vou me concentrar na minha Santana, porque eu falo muito geral, mas eu vou me concentrar na minha Santana. A minha Santana do Acaraú, graças à Nossa Senhora Santana, graças ao trabalho que está sendo feito pelas equipes, de conscientização, de fiscalização, os nossos casos estão diminuindo. Porque, tecnicamente, está aqui o Jonathan da Testemunha, nós tivemos 31 óbitos lá no quente do negócio, e agora há pouco tempo, 15, 10 dias, não sei quando foi, que morreu uma pessoa. Eu nem sabia viver agora. Faleceu uma pessoa, ou seja, no ano universo de 32 mil pessoas, acontece um caso de um, e você justificar agora, decreto de calamidade pública, é, é você justificar só que recolher, eu não posso é, é, não deixar de dar essa minha opinião dessa forma. Somente isso. Os demais, todo o meu apoio. Não é hora de futebol, não é hora de festa, não é hora de celeste, não é hora de forró, não é hora de aglomerar. Mas também não é hora de dizer para o cidadão que ele tem que estar em casa às 10 horas da noite, que ele não pode sair mais na rua, que o comerciante às 5 horas da tarde tem que fechar. Isso para mim é um absurdo absurdo. Me desculpe, mas é esse meu comentário. Domingos, eu, eu, eu respeito o seu comentário, lógico, como respeito qualquer um. Agora é assim: a gente tem que voltar para a nossa realidade. Em alguns pontos do seu comentário, você está correto. Eu respeito seu comentário. Agora eu quero dizer só uma coisa: a gente tem que tomar essas medidas, mesmo que vá penalizar sempre algum lado a mais do que o outro, como a gente falou no programa anterior. Mas quando o, o, o decreto ele tenta. É, de uma forma geral, a gente sabe que não podemos comparar Santana do Acaraú com Sobral, nem Sobral com Fortaleza. Mas não tem como baixar um decreto especificando cada área, não. Faz -se o que pode-se. Então, eu acredito que nesse momento essas medidas, elas são válidas, mesmo, volto a dizer, penaliza muito o setor comerciário, né? Penalizou no, no decreto anterior transporte alternativo. Agora, o transporte já saiu, como você falou. Aí entram outras áreas. Mas é uma coisa que a gente não pode também, é, é, de uma forma geral, ocupar o governador por isso. Né? Eu acho que cada um, o, o nosso prefeito, tem que ver aqui mais ou menos o que é local. Como foi um decreto estabelecido para todo o Estado, eu acredito que a gente tem que cumprir, mesmo penalizando uma parte ou outra. Né? A gente discorda de alguma coisa, lógico, mas é decreto a decreto, vamos cumprir. E eu acho que, se todo mundo fizer a sua parte, vai diminuir muito. E parabéns, mais uma vez, Santana do Acaraú. Parabéns. De uma forma geral, está conseguindo que os números não sejam tão elevados. Não se sabe daqui para frente. Né? Exatamente. Então... Essas informações são válidas para você que está acompanhando a gente, porque nós estamos passando aqui um raio X de Santana do Acaraú. Nós estamos falando da nossa realidade. Muito embora a gente respeite né, as outras regiões, porque cada uma realidade é diferente. Mas o decreto vem para, para todo mundo. Então vamos cumprir, né? Só para complementar, desculpa, porque eu já falei muito. É, é assim, o que eu defendo seria o seguinte: que, eu que o governador decretasse nas cidades. É, onde está mais crise maior, em crise, como Fortaleza, Metropolitano, cidades maiores, e deixar esse a critério de cada município para as suas decisões. Pronto, tipo assim, você falou a coisa correta. Né? É, claro. Porque essa, era aí, ter aqui tem um comitê, não tem não, Jant? Né? Tem um comitê de Santana, da Covid, tem um comitê. Então, o prefeito está aqui, senta com o comitê, aí se a saúde chegar, e eu disse isso na câmara passada, diz, tipo, meu Deus, está aqui, ó, prefeito, nossos casos estão tá aumentando, tem que de providência urgente. Independente do decreto do governador, o próprio STF não vai dar autoridade para ele fazer isso. Aí ele vai tomar as providências. Porque O que eu estou defendendo na minha terrinha, que eu me preocupo, porque eu sou vereador, eu tenho 5 mil todo mês na minha conta, tanto para eu estar em casa quanto para estar na rua. Não vai me atingir, né? Não vai atingir o funcionário público. Não vai atingir o prefeito, os vereadores, nem os secretários. Mas vai atingir uma grande parcela de pessoas humildes que vivem de bico. Né? Ou seja, o cara não vai poder é nem sequer ir para o roçado direito, nem porque... Quer dizer, tem muita coisa, tem muitas tem situações que tem que ser revistas. É isso que eu estou defendendo. Mas está certo. Mas vamos resumir, vamos, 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 já que são dez dias, vamos, vamos fazer, né? São dez dias, <laughs> desculpa. São dez dias, porque é porque... Essa foi eu desculpa a expressão. É que eu fico zangado. É porque fica todo dia, dez dias. A depois mais 15 mas assim dias, mesmo, né? Mas assim mas mesmo. Mas por que é que ah, no é. decreto é logo um meio? Não, não, né? não, pera aí, rapaz. Só, só que tem um porém aí no decreto. O decreto ele fala lá que as barreiras sanitárias elas vão continuar. É verdade. Inclusive lá em Tapipoca eles fizeram ter uma na entrada e uma na saída. Nas praias lá no Paracuru continua, o Trairi continua, Itarema. É. De joca continuou, então, assim, no período, na, na, na parte litoral né, das praias, principalmente que é onde é, a, a população procura ir para se divertir, para ficar mais à vontade, né, e continuam as barreiras sanitárias. E o governador pediu que os municípios do nosso estado do Ceará fiscalizassem também né, a questão dos transportes. Tanto o alternativo quanto os ônibus. Que isso, infelizmente, como o Domingo Sabe falou aqui, e o Laio, nós não temos como fazer isso. A gente não tem guarda é municipal, a gente não tem é. autarquia municipal, a gente não... é Trabalha-se com o que tem, nesse momento. Aí vai né? pegar o pessoal da Vigilância Sanitária. Como é que fica o restante das coisas? Eu acho até que estão sobrecarregando os meninos lá da vigilância. Mas é, é o trabalho deles, né? Eles tem que. Olha, pra, pra você eu tem... parabenizo a eles porque pra eles você... estão fazendo. Para você ter ideia, esse final de semana do carnaval, o pessoal tava lá no São Vicente. Era a denúncia. Só que teve alguém que soube que a vigilância estava indo para lá com a polícia. Capar o gato aí, quando a vigilância, daqui para lá, e o pessoal já vem de lá para cá. Tudo com paredão de som, muita gente, bebida. Uh, uh, Jonathan, a gente vale salientar que isso aí aconteceu em praticamente todos os lugares no Brasil todo. Mas é assim mesmo. Vamos, mais uma vez, frisar, vamos fazer a nossa parte. E não vamos se alongar, não. Domingo vamos... vamos, vamos é... Vamos dividir aqui o, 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 o alô para os ouvintes e os internados que estão com a gente nesse momento, né? Deixa eu ver aqui a próxima. A para Neiva Souza, que está acompanhando o nosso trabalho. Neivinha, boa noite, continua com a gente Já agradece. E mais aqui um também menos. o Francisco das Chagas Neto, José Gleitson de Oliveira, Luceli. José novamente. Parabenizando o prefeito meu Deus. Pereira, Lili, né? Régis Pereira. Vanessa entrou agora, Vanessiá, porque tem alguns que eu vejo aqui. Isso. Vejo todos. E tem você... É, e tem uns que eu vejo é, aqui Diego também. Diego, Felipe, você já falou, se não me engano. Isso. Né? É, mas... Inclusive, você... inclusive Domingos, o, o Francisco da Chagas Neto, né, que tá lá em Floresta. Floresta. A gente agradece, meu amigo Neto, e ele tá fazendo um comentário, né, agradecendo pelo programa e tal. E na Floresta muita gente ligado, curtindo. Dizendo que os comentários que a gente está fazendo aqui é muito importante, o pessoal está achando legal, a gente agradece de coração, Certeza. continue com a gente, né? E o Gleitso, você já falou, a Lucerli também, ela está comentando aqui que, que não concorda também com o fechamento do comércio, das lanchonetes, ela é a favor do uso de máscara de álcool gel, tal, tal. Razão, Lucerli. Cada um vai fazer a sua parte, né? O Gleitys também você já comentou. E a gente quer agradecer, né? Aí ela está falando aqui, a Lucerli está falando que... As barreiras sanitárias em Santana, os carros de horário, todos lotados e todo mundo sem máscara. Só fez uma observação que, que ninguém tinha feito ainda, né? Boa já, noite para Joelma disse... Rubió também, que está acompanhando nosso trabalho. Cleide de Oliveira. E vamos continuar, pessoal. Mandando. Hoje a gente está fazendo de uma forma mais rápida. Eu porque queria... a gente tem umas perguntas para fazer ainda para o assessor de comunicação. Só, só aproveitar aqui né? a, o comentário da, da internauta. E... A Secretaria de Saúde, ela já está tomando providências, né? Já para ver essa questão dos carros de horário. A gente sabe que todo mundo necessita vir para Santana para poder fazer suas compras, pagamentos, resolver problemas pessoais. Agora, também, mais uma vez eu digo, cabe a cada um ter a sua higiene, ter a sua máscara o seu álcool gel ah, mas fulano não usa fulano, por que você não está usando máscara? Passa com que essa pessoa que não está usando ela tome ciência da situação e eu tenho certeza que da próxima vez ela vai quando pegar o horário do carro ela vai vir de máscara agora não deixem de usar máscara porque é o negócio está é verdade, sério. a gente tem que bater nessa tecla cada um faz a sua parte, né? fazer assim, John, devido ao horário e, a, e tem um probleminha técnico aqui que a gente tem que acelerar, né? É verdade. É, é, você pode resumir as próximas notícias, dá para resumir, e conversar com o Jonathan. Minha, a minha conversa com o Jonat hoje é, é, os, é os temas atuais. O que é os atuais aqui? É o recadastramento dos servidores, que a gente deve falar sobre isso, que é importante o servidor saber o que, é que está acontecendo. E o, o decreto do prefeito nós já falamos, né? nós comentamos bastante, já falamos do. Do, do toque recolher, já falamos aqui também da calamidade pública, que Santana, hoje, a Assembleia reconheceu. É verdade. A Assembleia do Estado do Ceará reconheceu que Santana foi aprovada no estado de calamidade pública, né? E o João pode falar o que é que muda com isso. Então, não, a, é isso. a gente vai aproveitar, porque o nosso tempo está muito resumido hoje, tem muito internauta, a gente quer agradecer mais uma vez, acompanhando o nosso trabalho, e não tem como a gente. né? Temos aqui o Reginaldo Cícero, que acabou de mandar mensagem, está lá no Riacho das Flores. Rinaldo, boa noite. Obrigado aí por você estar acompanhando o nosso trabalho. Então a gente vai fazer assim. Nós vamos fazer aqui rapidamente uma sabatina com o assessor de comunicação, Prefeitura de Santana do Acaraú, Jonathan Vale. E dentro dessa sabatina, ele vai falar sobre. É, essa questão que você falou é, do recadastramento. Ele já começa porque, por mim, já. Porque aí a, gente é já faz, você. a gente já faz as duas coisas ao mesmo tempo, para claro, ganhar tempo. Tá bom? Certeza. Então, eu só queria é, fazer. Eu vou fazer uma pergunta, Domingos, e depois bom, você, você pode fazer a sua certo pergunta, certo. tá bom? É, eu queria que o Jonathan, né, o Jonathan Vale, que é o assessor de comunicação é, da administração municipal, falasse um pouco sobre o cargo que ele exerce na administração, para que as pessoas que estão acompanhando o nosso programa. Entenda qual é a função dele, porque às vezes as pessoas não entendem. Então, esse programa veio para dar essa oportunidade do internauta que está longe de Santana, os que estão acompanhando o nosso trabalho aqui, saibam da realidade de Santana. Então, você está tendo a oportunidade e eu gostaria que você falasse sobre o seu cargo dentro da atual administração. É, mais uma vez, boa noite a todos os internautas que estão em casa nos assistindo, né? Bom. Para quem já me conhece, eu já venho da administração passada, né? a administração do prefeito Marcelo Arcanjo, onde eu exerci a mesma função, onde me deram novamente a credibilidade, a atual administração, hoje do prefeito, meu Deus, que é a assessoria de comunicação. que é a assessoria de comunicação? A assessoria de comunicação é o informante da prefeitura, do que a prefeitura está fazendo, obras, serviços, entre outros, entre outros, é repassar para a população. O prefeito, a prefeitura está fazendo uma obra no Chora, um exemplo. Né? A prefeitura está fazendo uma terraplanagem, está fazendo um escoamento de água no, no, na fazendinha, um exemplo. Então, a minha função hoje é de retransmitir o que a prefeitura está fazendo na sua gestão. Esse é o meu cargo, essa é a minha função. Nós temos aí as redes sociais, a página do Facebook da Prefeitura Municipal de Santana do Acaraú e temos o Instagram também. E, além dessas duas páginas, nós também temos o site da prefeitura, que você, as pessoas podem estar... Acompanhando, porque lá é a, a, o objeto de mais transparência. Lá tem todos os decretos que o prefeito assina, tem todas as portarias dos cargos comissionados que o prefeito nomeou, dos secretários, das licitações. Então, assim, essa é a minha função. É de estar procurando notícias, novidades, para poder mandar para as pessoas que estão em casa, aquelas pessoas que deveriam procurar mais a prefeitura, para saber, é, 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 pedir informações. Né? Porque eu tenho certeza que cada um que sai das suas residências e for na prefeitura será muito bem recebido né? pelos nossos colegas, os profissionais que lá trabalham. E é isso. Estou aqui para colaborar, para poder retransmitir tudo que a prefeitura é, vem fazendo no seu dia a dia. Domingos, você tem alguma pergunta? Não, é, a a pergunta o Rafi é ele já está sabendo, né, que é a do, do o cadastramento de do servidores, né? Pronto. E aí antes eu só registrar aqui a audiência da Joelma Rubió, empresária aqui com a gente, assistindo a gente, secretário do grupo Rubió em Santana do Acaraú. Obrigado, Joelma, pela audiência. Também entrou aqui recentemente, deixa eu ver aqui, para atualizar aqui o pessoal. João Paulo, João Paulo, e tem aqui mais vídeo é, com Camilo, Santana, o grupo Feijões que não deu, não dá para mim, deu aqui para mim ver Siga a mix. Tem algumas algumas mensagens que estão chegando aqui de última hora. Enquanto isso, o Jonas, segue aí com o um esclarecimento para o servidor. O que, que significa esse recadastramento e o que que acontece com aquele que não fizer? Pronto, vamos lá. Na gestão passada, também houve a questão do recadastramento dos servidores. E na atual administração, também não, não está sendo diferente. Ah, mas por que, que a prefeitura está fazendo esse recadastramento? Primeiro, tem muito servidor público recebendo sem trabalhar e não morando aqui no município. Então, existe um prazo. Para a pessoa se apresentar no devido local informado, para dar informação onde é que está, qual é o cargo que está exercendo, por que, que não está vindo. Então, dessa forma, é que a prefeitura ela vai ter ciência do que tem de funcionários que estão realmente na ativa e que estão morando dentro do município. É porque tem muita gente, né? eu lembro que na gestão do Maçalto ficou. Muito tinha muita gente nos Estados Unidos. Tinha gente nos Estados Unidos, aqui de Santana, recebendo. Foi notificada, a pessoa teve que vir, porque senão a, a prefeitura ia entrar com uma ação para pedir a, a, a descompatibilização do concurso da hum. pessoa. A pessoa concursada morando nos Estados Unidos recebendo. Dinheiro dos cofres públicos, né? que isso é, é demais. Né? E eu acho que esse tipo de gente, às vezes, é o que mais cobra da administração. Com não trabalha, recebe e ainda fica criticando. É, essa oportunidade que o Jonathan está vale, tendo de esclarecer para o grande público que está acompanhando o nosso trabalho é muito importante, porque muita gente, às vezes, não sabe disso e passa despercebido. Só né? que, assim, cada repartição da prefeitura, secretarias, CRAES, entre outros, tem uma pessoa ou duas pessoas para poder repassar essa informação. Hoje eu estive na Secretaria de Obras pela manhã, lá na Secretaria e... de Educação, e eu vi pessoas falando sobre a questão do recadastramento do servidor público. Ó, ao dia tem que fazer o recadastramento, porque quer saber por que não está indo, se a pessoa faleceu, e não foi lá e não disse nada. Por é que tem outra pessoa vindo no teu lugar? É, eu acho isso. É uma coisa que eu acho ridículo. Infelizmente. Às vezes eu fico chateado, mas tem pessoas concursadas no nosso município que pagam pessoas para ir trabalhar no lugar deles. Não existe, cara. É, realmente. Se você fez o um concurso para um determinado cargo, você tem que exercer. E lembrando né, que a prefeitura está aposentando algumas pessoas né, que já eram para estar aposentado. Com isso, é, devido ao prefeito não ter contratado, hoje, na lei de responsabilidade fiscal, nós estamos com 51% né, na, lei, na lei de responsabilidade fiscal, e estão estudando aí como é que vão fazer para que não ultrapasse os 54%. Se isso acontecer, eu espero que aconteça, eu torço muito por isso, nosso município vai começar a dar uma alavancada, vai receber emendas do governo do estado, porque hoje não pode receber, só recebe dinheiro do governo federal, se for uma emenda de um deputado, né? Mas eu espero e eu tenho uma convicção muito boa, o prefeito está trabalhando muito. Pediram há anos. Aquela, aquela estrada ali da, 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 da Águas Bela, Alvaçan, que ali tinha um areal muito grande. Inclusive, eu o trafego por ali, quando eu vou lá para os tanques, a gente tem uma fazenda lá nos tanques. E lá era muito ruim e o prefeito. Atendeu o pedido da população. tive lá com as máquinas, fizemos a matéria, né, foi solicitado, foi feito, ficou muito bom. E assim ajuda até a questão do. do... Do e pessoal da zona rural. É verdade. Aqui, é nesse bom. tocante aí, eu também quero mais uma vez agradecer e parabenizar a administração, porque esse trabalho de recadastramento é importante. Ele não é o primeiro que está fazendo isso, não é, Domingos? Eu acho que na época do Sabino foi feito. Não me lembro qual foi outra administração, porque aí você vai detectar alguns cargos, né, que estão ganhando isso trabalhar e o prefeito está certo. Nesse tocante também, Jonathan, eu vi falar, isso aqui é comentário de rua, que... Foi descoberto, me parece que 180 aposentados que também trabalham na administração que estão tirando a oportunidade de um desempregado, nada contra. Se o cara é aposentado e ele tem mais essa oportunidade de ganhar um dinheirinho, legal agora. Se já é aposentado, dá uma vaga para outro que não tem, porque nós temos um índice de desemprego muito grande no nosso município. Cada um desempregado é mais um comerciante, que vai inchar o comércio. E não vai ter como cumprir as obrigações. A gente está vendo aí que esse decreto penalizou muitos comerciários, né? Verdade. E aí fica essa coisa. Então, eu queria que você falasse de uma forma mais rápida para que as pessoas que estão acompanhando o nosso programa entendam essa, essa, essa problemática aí entre os aposentados que têm cargo na administração. Pronto. Isso já vem, não é de agora, né? Já vem de, de longas datas, né? Isso. Mas até. Onde eu sei essas pessoas, elas, como estão fazendo parte da, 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 da folha de pagamento do município, vai entrar juntamente com a questão daquelas pessoas que já eram para estar aposentadas e vão se encostar pelo INSS. Já essas pessoas, né, que inclusive tem professora que recebe quase 6 mil reais, né? Eu não vou citar o nome. Claro. É, eu também eu sou de acordo. As pessoas já deveriam estar aproveitando a vida, estar aproveitando a vida, estar cuidando um pouco da saúde, mas não, preferem estar se estressando no dia a dia. Mas eu sou de acordo, sim, com essas pessoas que é, é, ainda continuam recebendo do município. E, e tendo a aposentadoria, né? Que você está tirando a vaga de outro. É o que eu falei agora pouco, é, é, né? Você está tirando isso. a vaga de outro. Isso. Inclusive, pe pegando carona aqui no seu comentário, o, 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 me permita. O Francisco Edson, ele está dando uma boa noite para a gente, para a equipe. A gente agradece a participação dele aqui. Ele está dizendo que é muito fácil acabar com o funcionário fantasma. É só mandar embora, quer dizer, demitir. Está dentro da lei. O problema é o apadrinhamento. Ele agora falou uma coisa que não existe só em Santana. É. Isso aqui é regra geral dentro da política dos apadrinhamentos. Né? Só que tem um porém. Ele esqueceu aí que existe, é, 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 pode ter o um apadrinhamento, mas veja bem, a pessoa é concursada. Quem se lembra da administração do Sabino vai se lembrar o que aconteceu. Sabino botou o pessoal que não estava trabalhando, que era concursado para fora, porque a justiça determinou. Isso. E a mesma justiça que determinou botar okay. para fora, determinou botar para dentro. É, sou, é, esse caso é polêmico, é muito polêmico. Isso né? é o Brasil, não é Carol. Tem uma observação aí, Jonta, é, do, dos servidores aposentados. É bom dizer o seguinte: são duas questões nesse caso, duas questões diferentes. Uhum. Uma é o que, é, o que já está no tempo de aposentar uhum. e não quer se aposentar. E esse, infelizmente, o prefeito não pode obrigar a se aposentar porque a lei o protege. Entendeu? E tem muitos casos daí. Verdade. Certo? Só... Agora, tem um caso que o prefeito pode resolver, esse se ele pode resolver, a administração pode resolver. A gente tem cultura de falar só de prefeito, mas é a administração em geral, né? Mas o prefeito pode resolver com a sua administração que é não contratar, aí tem que se comprometer nenhum que é aposentado, a não ser uma necessidade extrema, como um médico, às vezes, é necessário, né? Mas, por exemplo, enfermeiro tá aposentado e tem enfermeiro instantâneo desempregado, Devia fazer um acordo para nem botar para contrato e nem em plantões. quer dizer, dão um jeitinho, bota nos plantões. Uhum. Né? Então, aí, esse detalhe é importante, e eu concordo com o Gomes, porque aí isso. abre vaga para outras pessoas. Mas esse que tem idade, talvez essa professora seja um caso, ela tem a idade, mas não quer se aposentar. Pois é. Aí é, é complicado. Verdade. Infelizmente tem que mudar a lei. Não, eu conheço alguns é, casos é realmente. A lei não pode, nós não podemos mudar. É bom dizer logo para o internado é que os vereadores não podemos mudar essa lei. Isso aí é uma lei federal. Exatamente. Viu só é uma parte aí, pessoal. É, perguntar que né, essa questão aí dos documentos. É, eu tô olhando que a relação muito grande aí, a, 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 os documentos exigidos é, pela administração e o pouco tempo para as pessoas se organizar, até declaração do seu superior. É, é, está sendo pedido quando é, foi dado esse decreto, né, que tem secretarias que não estão tá atendendo ao público devido a esse decreto, e a questão, até declaração de bens imóveis, móveis e imóveis dos servidores, está sendo pedido aí, entre esses vários documentos. Você acha que é realmente necessário essa, essa quantidade de documentos? Veja a aglomeração que vai causar isso na próxima semana, só do dia 22 ao dia 26, que vai ter de gente a, correndo para lá e para cá, atrás de conseguir esse documento, porque são muitos documentos. Eu me lembro eu... Da, da vez passada não teve tantos documentos assim. Bom, ao meu entender, é, talvez seja, posso dizer, um motivo. Para que a prefeitura tenha, para poder, talvez, eu não sei, é, é, não quero muito vincular o que eu estou questionando aqui com o prefeito, a prefeitura. Mas eu acho que, ao meu ver, seja para ver o que a pessoa adquiriu no tempo que estava a pessoa concursada. Estava sem exercer a sua função, o seu cargo. Para ter um motivo, ou trabalha ou vai para fora. Ah, mas como é que eu vou para fora? Sim? Como é que você recebeu tudo isso aqui? Mas aí é muito fácil de resolver. Tem um laranjas, né? Aí vai. Isso aí, cara, é para a China. O Brasil, infelizmente, o nosso país. Foi o é que é o eu acabei país de dizer. O Temos pessoas aqui que trabalham, é. que são concursados. Em, em qualquer cargo que não estão trabalhando e mandam uma pessoa ir trabalhar. Não é isso. Uns é errado. É, é justamente isso que eu estou acabando de dizer. Isso é do conhecimento de muita eu, gente. Eu, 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 pelo menos, conheço alguns. Eu, sabia, eu também conheço. É, antes de eu assumir como vereador, meu primeiro mandato, eu conhecia casos, mas parece que já mudou essa realidade. E professores, por exemplo, que ensinavam em Sobral, era é, professor é aqui, é aqui. É aqui, e botava às vezes, o zelador da escola para dar aula. Está vendo? Eu te estimulei então, isso, mas parece que isso aí já foi diminuiu, acabou diminuiu. Eu espero então, que tenha Então assim, acabado. eu creio que isso seja até para dificultar mais a questão de a pessoa não ter argumento, porque eu creio que se a prefeitura comprovar que o funcionário ele não está trabalhando, ele não está exercendo a sua função, ele está recebendo, mas ele tem ali como a, a certidão de, de bens, né? A declaração de bens. Ele vai ter que dizer de onde é que ele está tirando aquilo sem trabalhar. É a questão do enriquecimento ilícito, não, né? Isso não é que acontece. acho que esse caso aí vai ser meio polêmico. Porque ter, a prefeitura vai ter que contratar uma equipe especializada já, nessa área e chamar a receita de já, já está sendo, já está sendo. Mas, mas para... eu acredito que esses dados, Domingo, né? no caso do que o junto específico da AI, do enriquecimento ilícito quando ele mandar a declaração se vai ter um cruzamento com os dados da receita Porque não pode não pode né? porque infelizmente o prefeito ele não pode dizer assim pai vou te botar para fora não, não pode ele é mesmo manda. mesmo que o cara tem uma renda lá que seja superior ao, ao que ele recebe mensalmente da prefeitura não vai ser motivo para botar para fora não pode ser não no mas tanto é... pode se abrir uma investigação é outro canal é, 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 é outra falei. história mas e botar para fora, aí, não pode, é, né? é? É receita federal. Dizer, é um motivo. É um motivo. Vai procurar um motivo para poder fazer isso. É verdade. Agradecer a Lidiane Magalhães, que está acompanhando o nosso trabalho. Boa noite, Lidiane. A todos que estão aí com você. A gente agradece aí você estar interagindo aqui com a gente. Bom, a gente está já chegando quase no finalzinho. Né? Pronto. Outro. <laughs> já, nós já vamos. Obrigado. Não? Oh, ah. desculpa não estava ligado. Eu queria é, é, agradecer os internautas e pedir para me retirar. E o, João, o Gomes vai concluir com o João Tavalho. Aí vai concluir. Eu já estou contemplado, estou satisfeito com as respostas. Quero parabenizar mais o João Tavalho pela recondução. Obrigado, cargo, que agradeço. Esse carro que eu já tive nele. Sei que é difícil trabalhar nesse carro, mas é. com essa administração, parece que vai ser melhor porque a gente vê que é uma comunicação melhor. Estou notando isso. Hoje eu falei com a Rafaela da Central, eu quero agradecer a ela, a gentileza que ela me atendeu. Eu acho que Santana, encerro dizendo isso aqui. Homem. Tem que acabar com esse negócio de, de politicagem. Passou a eleição, passou, eu vamos trabalhar. Hoje eu falei com o é, né? Jorge K, que é líder do prefeito, para resolver um problema de uma, de uma pessoa, ele resolveu, lá em Fortaleza resolveu Falei com a Rafaela hoje e isso antes não acontecia. Ou seja, né? a administração atual do prefeito tem que ser para nada, é como é. foi. Não é para ser. A administração alguns, passada. Alguns, é né? Tem que ser para todos, tem que ser para todos. Eu defendo é. isso e acho que tem que ser assim. Inclusive, obrigado, a, gente, até quinta, me... até quinta, a gente. Até quinta, ah, né? Se Deus quiser. A gente agradece a sua participação, tá viu, problema, Eu tenho aqui que mesmo. Se Deus quiser. Ah, obrigado. A gente vai estar aqui, se Deus quiser. E só para concluir aqui. É... Essa questão aí, cara, é muito complexa. Não vai deixar de existir. O Domingos tem razão quando ele comenta. O Domingos é um conhecedor de muitas causas, já que ele é um vereador do nosso município. Ele tem um conhecimento de causa muito grande para falar e comentar o que ele está falando aqui. Agora dizer é muito difícil para a administração. É com certeza. Ainda bem que o prefeito parece que está bem assessorado. A gente vem comentando isso desde os primeiros programas. Após a eleição, e vamos esquecer a campanha. Não, a campanha agora passou. todo mundo, agora todo mundo é um santanense que tem que torcer para que as coisas deem certo, para que o prefeito acerte. Poderia ser quem fosse. Ou ele, ou a candidata de Luz, se tivesse ganho, ou o Fabim. A gente tinha tá que estar aqui parabenizando e torcendo para que eles conseguissem fazer o certo. Bom Porque certo. se der algo errado. Quem votou e quem não votou vai ser penalizado da mesma forma. Acabar com essas picuinhas, essas besteiras. Se eu votei ou não votei, é meu dever. E Inclusive, todo mundo tem que entender. Agora, não, vamos torcer para que ele acerte. eu isso. acho que ele está no, no caminho certo. Inclusive, bom, é, queria até falar aqui, né, de mão, é, o deputado Evandro Leitão fez um compromisso com o povo de Santana, como vem fazendo. Durante todo o seu mandato, né, como deputado, um deputado atuante, um deputado trabalhador, deputado que se preocupa com o povo de Santana. Né? O deputado ele se comprometeu à reforma do nosso estádio. Né? O nosso estádio vai passar por uma reforma, uma reformulação, um negócio mais moderno, com iluminação, né? com iluminação para que haja partidas de futebol à noite uma coisa que eu frisei muito na campanha política e onde eu passava eu dizia a questão da gente ter futebol amador funcionando à noite para incentivar a juventude ao esporte, a questão do futebol. Inclusive hoje um amigo meu disse assim: Jonathan. Por que, que Santana do Acaraú não tem um time de futebol para participar de um campeonato Cearense, pelo menos da Série C, já tá? que tem cidades que são pequenas, menores do que Santana, e tem, tem times que que, que participam. É, eu disse, infelizmente a prefeitura ela não tem como bancar um time de futebol. Como eu vi ontem, né, a situação do Calcai Esporte Clube, o presidente é, é, questionando que o prefeito Vitor Valencia recusou se recusou-se. A, a, a ajudar o time, mas existe uma lei que não permite que a prefeitura tire o dinheiro dos cofres públicos para investir oh. infelizmente, mas aí João entra a secretaria né De esporte que esporte ou o departamento que tem cidade que é secretaria tem cidade uhum. que é departamento então aí é função a pessoa que está coordenando a área de esportivo e atrás de projeto para que venha verba. Só que assim... nenhuma secretaria, se ela não for atrás, só tem duas secretarias que tem verba específica, que é educação e saúde. As outras não têm, trabalha com projeto. E se não for atrás e aí entra, felizmente o domingo não está aqui, aí era para entrar o trabalho do vereador, correr atrás. Vai lá no secretário, formula o projeto, leva que vai vir dinheiro. Agora, se tem, não for, só que irmão, hein, um Gomes? Se está difícil tirar dinheiro do governo federal, até para o time grande, né, que foi cortado o patrocínio da Caixa Econômica Federal, onde o clube de Regatas Flamengo era o time que recebia o maior valor, que era 36 milhões de reais anuais, anual. Né, quem dirá um, uma cidade pequena que nem a nossa e ir lá em Brasília procurar recursos. Mas, recurso mas poder... tem que ir. Cada um trabalha de acordo com a sua necessidade. O Flamengo é uma história gigantesca. Né? Nós vamos fazer esse comparativo, não, muito embora eu respeite o seu comentário. Quero só agradecer aqui a Vanessa Veras, né, que está mandando o Jonathan botar é. quente. Vanessa, eu estou mandando um alô porque o Jonathan está tendo acesso aqui, <laughs> o pessoal que está interagindo com a gente. Obrigado, e Vanessa. O Francisco Edson, mais uma vez, ele não diz onde está mas ele diz, o prefeito quer trabalhar mas temos que tosse para dar errado é o que eu falei aqui, é, não é hora de fazer mais é isso mas isso existiu vai continuar existindo, vamos fazer a nossa parte e deixar para lá bom, outra, outra eu, quero, coisa... eu quero só que o Jonathan conclua, porque nós estamos também antes estourando o, né? o Jonathan concluir, a gente fechar queria hum. só botar aqui a participação do internauta o Gleidson, né, que ele vem fazendo apelo o cara está passando pela necessidade só colocar o áudio dele aqui, rapidinho Gomes. Vamos. vamos lá boa, boa noite, meu amigo Diego Braga, boa noite aos, aos internautas, boa noite aos amigos presentes no estúdio, é, boa noite, eu sou José gleidson de Oliveira, moro aqui no bairro Padegal e eu venho aqui através desse áudio, sou casado, pai de família, pai de dois filhos, desempregado há três anos, eu venho aqui através desse áudio, é, e até assim, por favor, né? Não, pelo amor de Deus, porque mas, mas, por favor, se algum dono de mercantil de Santana ou qualquer pessoa que puder me dar uma oportunidade, eu tenho experiência no comércio, trabalhei em vários cantos de Santana e hoje estou desempregado, eu agradeço. Tenho, tenho um bom histórico onde eu trabalhei. Saí na honestidade, saí na humildade. Nunca. Irmão mal é um patrão. Quem me conhece sabe disso. E através desse áudio também, eu queria pedir aos amigos: quem puder, quem quem puder, quem tiver o um meu coração, é, puder ajudar com a cesta básica ou com alguma coisa de comida, né? É nem dinheiro, não, paga a conta, não. Eu quero saber se tem comida para mim, dar meus filhos em casa. É, só quem sabe o que é um perrei quem é pai, quem é mãe e quem tá desempregado. E eu tô no momento passando por essa dificuldade, mas louvo a Deus que estamos com saúde. Mas se alguns amigos puder ajudar, juntar com os amigos uma cesta básica para me ajudar, eu agradeço bastante, tá certo? E, e oportunidade de emprego também. Quem puder me ajudar nessas coisas aí, mas o que eu mais peço hoje é uma cesta básica aos amigos. Quem puder me ajudar com isso. E é isso aí. E confiamos em Deus que isso vai passar. Tá certo? Meu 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 contato, meu WhatsApp 9 9964 1550. Quem puder ajudar, agradeço. Boa noite. Obrigado a todos e fique com Deus. Valeu, Gleides. Eu quero só só dar uma ideia aqui para você, eu acho que o Jonathan vai poder ajudar nesse momento. Eu sei o que é um pai de família desempregado, principalmente quando se tem crianças em casa. A situação não é muito fácil, né? Mas eu acredito que logo, logo, Deus irá mostrar uma luz e você vai conseguir um trabalho, sim. Agora, até você conseguir, eu diria que você, nesse momento difícil, que você está querendo alguma coisa para casa no momento, né? o emprego vier, melhor, lógico, vamos torcer que venha. É, você pode até procurar o Jonathan depois, para ele orienta, é a melhor, mas eu acho que nessa sua situação, você deve procurar assistência social, você vai fazer um cadastro, né, e eles vão poder, eu acho que há, no momento, de ajudar de alguma forma. Procure o Jonathan que é o assessor de comunicação. Eu estou só dando uma ideia aqui para você, porque eu já trabalhei em duas administrações e eu sei mais ou menos o protocolo, né, muito embora não esteja lá, não, infelizmente não vou poder fazer Aí nada. Vai lá, Mas o Jonathan a, vai lhe ajudar. Kiel, é, procure o Jonathan e, e ele vai orientar você, talvez ter certo ele com você lá. Ele tem meu WhatsApp. Pronto, então pronto. Viu, Gleitz? Aí você procura o Jonathan e ele vai tentar, né? De uma forma ou outra, na relação social, conseguir alguma coisa até que ele resolva a situação dele no momento. só vamos encerrar, né? Já estamos estourando de novo, né? Então eu quero agradecer a presença do Jonathan Vale, né, assessor de comunicação do prefeito municipal. Agradecer os comentários do ministro salve que teve que sair para uma reunião. Vamos encerrar. Quero agradecer também o Jonathan vai agradecer ainda, mas eu quero desde já agradecer você que participou com a gente que continua ainda, né? É, o Gledes está agradecendo aqui, né, o nosso comentário e com você, Jonathan, para o comentário final. Eu Queria agradecer, a Deus por estar novamente aqui na Mix TV, né? a convite do, do Igor Braga, hoje com você. Lá, eu, o domingo sabe que acabou de sair para um compromisso particular. E agradecer aos internautas né? que estiveram nos acompanhando né? nesse, nesse debate gostoso, que eu sempre gosto quando o Igor... Parceiro, dá para tu vir aqui e tal, para a gente trocar uma ideia? Dá na hora, eu sempre estou à disposição. E quero também salientar aqui a questão que eu falei do Evandro Leitão, nosso deputado estadual, que o deputado também firmou um compromisso de é, é, conseguir as nossas entradas do nosso município, né, que faz muitos anos que ninguém se preocupa com isso. O deputado Evandro Leitão se comprometeu e o nosso prefeito, meu Deus, está indo Brasília, a Brasília, esse final do mês, recebeu um convite do, deputado, do nosso deputado federal, Júnior Mano. O Júnior Mano vai estar tá com o meu Deus lá em Brasília, correndo naqueles corredores lá do Planalto, atrás de melhorias para o nosso município. E também, hoje, era para nós, nós termos ido a Itapipoca, né? tem uma reunião com o diretor de indústria da fábrica DAS, uma fábrica de calçados, né? que o gerente, o diretor da fábrica, é um grande amigo meu particular, e aí a gente andou conversando, falei da ideia da gente trazer essa fábrica de calçados para cá, ele gostou da ideia, ele comprou a ideia, infelizmente teve que fazer uma viagem de última hora para o Rio Grande do Sul, mas vai marcar uma nova data que é para me levar o prefeito lá para conhecer o estabelecimento, né? os galpões lá da, da fábrica. Para quem não conhece, é uma fábrica que fabrica os tênis da Olympus, da Tryon, entre outros, Riboc. Né? É uma grande concorrência da Grandene, né, E eu espero, peço muito a Deus que dê tudo certo, porque só quem vai ganhar é a população de Santana. É, foi uma coisa que o meu Deus frisou muito na campanha, que era de conseguir trazer uma fábrica. Já tem um em andamento, que é de Enlatados, que é do um pessoal de de, de Pernambuco. É, e agora, essa ideia da gente conseguir trazer uma fábrica de calçado para cá. Muito bom, muito bom. Né? Essa novidade aqui no finalzinho do programa. E mais uma vez agradecer ao Jonathan. Eu que agradeço pelo e convite. E dizer que na próxima semana estaremos aqui novamente, contamos com a sua participação. Contamos com você interagindo com a gente novamente para que a gente vá melhorando a cada semana e está melhorando, a audiência do programa está aumentando a cada semana, são muitas pessoas, hoje já mais pessoas participaram do que na semana passada e nós vamos seguir essa ideia de sempre estar trazendo uma pessoa para que interaja também ao vivo aqui com a gente, para que você esteja está acompanhando o nosso trabalho se atualize dos fatos de Santana do Acaraú, do Ceará, do Brasil. E do mundo. Boa noite, Deus abençoe a todos nós.